you. O Miguel até quer cortar as sebes. Para cima, já. Pedro vai à volta. Top. Yeah!
Ó. Então, você é filho daí? Está lá, tivemos sorte. Oh, onde é que ele vai? Oh! Espera aí, vindo. É mesmo maluco, segura, segura aqueles alunos. E subiu aquilo na boa, hein?